else could say when you're sleeping, I'm away. Tears on my pillowcase. Only one thing matters in this life. Will you make it to the other side? And do you believe in bridges? Well, I know. Oi pessoal, tudo bom com vocês? Espero muito, muito que sim. Take it slow, where you go, I go too. And if you hit the bottom. Se você é novo aqui no canal, seja muito bem-vindo. Se você já me acompanha, muito obrigada. Peço pra você se inscrever aqui no canal, deixar o like no vídeo e compartilhar o vídeo pra me ajudar também, tá bom? Tá começando mais um vídeo novo aqui pro nosso canal, Ignora a Moto, por favor. Então assista o vídeo até o final e vamos pro vídeo. Bom dia, gente. Ó, começando aqui meu café da manhã, né? Tomando café com aipim e ovo cozinhado e cafezinho preto. As crianças tomaram café, estão lá na sala e eu vou tomar meu café agora. Eu adoro até aqui, ó. Bebezinho. Hoje eu tenho que lavar roupa por aqui, ó. Um monte de roupa pra lavar. Amanhã tá botando ali, ó. Aí depois, quando eu for estender algum lá, aí eu... volto pra filmar pra vocês, tá bom? Hey God, I know where you are. Have you ever seen true love? Do you know? De roupa que eu já estendi. Só que acaba de um tempinho parar de bater. Minha mãe tá lavando a mão agora. E eu tô estendendo. Ó, agora as crianças vão almoçar, né? A gente nem terminou de estender as roupas ainda. Falta um monte de roupa. Vou mostrar pra vocês, ó, o tanto que eu já estendi. Ainda falta um monte de roupa. O tanquinho queimou. A gente tá lavando tudo na mão. E já estendendo. Muita roupa. Não sei nem que hora a gente vai terminar, nem almocei ainda. Tô aqui sentada aqui fora, né? Vou tirar o óculos, porque senão vai ficar coisa no sei lá, né? No quadro dos óculos. Eu tava pensando, né? Hoje eu amanheci o dia já meio triste, porque eu passei a noite toda pensando ontem, né? Que aí, tipo, eu não quero ficar aqui na casa da minha mãe o tempo todo, né? E eu queria... As crianças estão ali, por isso que estão zoadando. Não tomando banho. Eu queria, tipo, alugar nem que seja um quartinho pra mim com as crianças. Porque depois que a gente sai de casa de pai e mãe, né? Que a gente tem nossa casinha, a gente tem nossa privacidade. Pra gente voltar pra casa de pai e de mãe de novo. É chato, né? É chato. Eu já tô aqui, é fazer uma semana domingo. Hoje é sexta-feira. Já vai fazer uma semana que eu tô aqui. E já tô me sentindo totalmente desconfortável. É totalmente diferente. E ainda mais aqui que tem muita gente. Aqui tem muita, muita gente. Acho que tem umas 14 pessoas aqui nessa casa. Comigo com as crianças. Tem umas 14 pessoas. Se não for mais. Se não for mais, né? Então, eu sei que todo mundo me acolhe. Eu me acolho super bem aqui, entendeu?
Mas é diferente, eu tenho meu cantinho, minhas regras, minhas coisas, arrumar do jeito que eu quero, deixar do jeito que eu quero, sabe? Porque eu sou meio cismada assim com as minhas coisas. Vocês viram que eu arrumava minha casa toda arrumadinha, aqui já é diferente, né? É por etapa, por exemplo. Hoje eu arrumo a casa, meu irmão lava o banheiro, minha irmã cozinha, outro passa pano. Amanhã eu lavo o banheiro, outro arruma a casa e etc. Assim. Cada um arruma desse jeito. Cada um vai arrumando desse jeito, né? E na casinha da gente não, né, gente? A gente arruma do jeito que a gente quer, fica do jeito que a gente quer, a gente ensina nossos filhos do jeito que a gente quer. E aqui não, as crianças veem uma coisa, eu ensino outra, às vezes eles falam uma coisa, eu falo outra, e acaba confundindo a cabecinha deles, né? E não por isso, não só por isso, tem questão de privacidade, é, tudo. Tudo. Às vezes você quer assistir um filme, outra pessoa quer assistir também. Meu irmão vai trabalhar. Às vezes você quer assistir alguma coisa, o outro quer também, entendeu? Então, acaba que tira na privacidade da gente, né? E em questão de tudo, né? É, aí eu tava pensando. Eu queria, de verdade, né? Pai, não tá ali. Tá um negócio aqui no meu olho, peraí. Ajeitei o cabelo aqui pra ver se dá uma melhorada, né? Caiu um negócio aqui no meu olho e não quer sair. Agora tô com o olho doendo. Parecendo assim que tem um bagaço dentro. Ali é banana que o pai não foi tirar na roça hoje. E ali é minha toalha, que é pra as crianças enxugar quando elas terminarem de tomar banho. Amanhã tá deitada e as crianças... As minhas estão ali tomando banho. Tô falando o resto do pessoal. O pai vai saindo agora, vai levar minha irmã pra trabalhar. E o resto do pessoal foram lá pro Juninho pra brincar de sinuca. E amanhã eu vou deitar que tava meio doente. Que eu tava falando pra vocês, né, gente? Eu queria alugar uma casinha pra mim, nem que seja uma casinha pequenininha. Sabe, nem que fosse uma casinha pequenininha, só pra mim ficar com os meninos mesmo. Até a gente vender a casa, né? Pra me construir, não que seja um quartinho. Porque pra vender casa, não é assim, né? Do dia pra noite. Demora um tempo, daqui que a gente acha o comprador pra casa com o preço que a gente quer vender, né? Porque pra vender de graça também, né? Não adianta, o que a gente gastou. Tem aqui botar um desenho pra Davi assistir na televisão. O pai saiu também, aí só ficou nós aqui. E os meninos lá no quarto, tá vendo? Alguns aqui. Aí o pai saiu, falei, meu irmão, e os outros? Tô brincando de sinuca. Pronto, voltei pra cá. Vou tirar o óculos de novo. E vou começar a falar, vou começar com vocês de novo. E não adianta tomar banho já, não quero tomar banho mais, né? E aqui eu tava falando pra vocês, eu queria assim alugar uma casinha pra mim agora, né? Só que agora eu não tenho dinheiro, não tenho como. Vocês sabem que eu só trabalho com a internet, né? Com o YouTube. E eu paguei tanta coisa esse mês. Eu paguei 170 da parcela do celular. Paguei quase 400 reais de cartão. Ajudei a comprar aqui pra casa de manhã também, né? Uma cesta pra poder ajudar. Como eu vinha pra cá, eu tinha que ajudar, né? Porque eu não gosto de ficar incomodando. Eles não pediram, eles não ligam. Mas eu me senti no dever. Aí comprei também as coisas das crianças. Comprei as coisas das crianças, acabou o dinheiro. Então não tem mais dinheiro. Mas eu queria, assim, sabe? Alugar uma casinha pra mim, um cantinho pra mim ficar com as crianças. Até a gente vender essa casa e resolver, né? Porque tem divórcio, tem tanta coisa ainda pelo meio, né? E eu não queria ficar aqui esse tempo todo. Sabe? Meus irmãos mesmo. Já mostrei pra vocês que eles saíram da cama pra mim dormir com as crianças, né? Estão dormindo num colchão no chão. Então, isso tá me incomodando. Porque eu tô sentindo que eu tô incomodando, entendeu? Não tô me sentindo bem desse jeito. Mas Deus sabe todas as coisas, né? Esperar o tempo falar por nós, né? E quem sabe Deus abençoa e eu consigo fazer divulgação aí também. Eu falo pra vocês que eu tô aberta a divulgações e parcerias aqui pro canal, tá? Tanto pro canal quanto pro Instagram. Pro qual, não sei como é assim que... E o TikTok também, eu faço divulgações, tá? Caso vocês queiram pra me ajudar aí na renda, né? E pra mim alugar minha casa, tá bom? Então, se vocês quiserem fazer divulgação, parceria, tanto na comunidade quanto em vídeo, vocês me mandem mensagem lá no meu Instagram, tá bom? Pra gente fechar a divulgação. E aí, eu consegui alugar a minha casa, tá bom? É isso. Agora eu vou vestir a roupa de Maria, que Maria não quer tomar banho mais, só eu adoro estar na banheira. Ó, esse galo branco aqui, ó. Ele é meio doido, esse galo. Não aguenta ver ninguém que ele raba. Eu tenho medo dele.
Que uma vez eu vinha dali, ó, eu tava pegando esteca, botando as plantas. Só recebi foi as beliscadas nas pernas. Quando eu olho, ele sai correndo, esse galo atrás de mim. Não aguenta ver ninguém. Aqui todo mundo tem medo dele. Passa por ele correndo, jogando pedra. Passa correndo, porque ele sai rabando todo mundo, beliscando e pula em cima da pessoa e fica apertando assim com os porões. É uma preservada esse galo. Agora eu vou fazer uma vitamina de banana para as crianças, né? Olha o tanto de criança. Uma, duas, três, quatro com Davi, cinco com Maria. Cinco crianças para me cuidar. Ó, gente, fiz aqui a vitamina já. Pôr do sol aqui, já são 5 horas, né? Agora eu vou tirar minhas roupas, né? As roupas daqui. Vou tirar as minhas das meninas. Dos meninos, né? Dos três. Porque amanhã tá tirando ali, meu irmão. Tirando ali, tá vendo? A mãe tá deitada, a mãe tá doente. Aí eu vou tirar também, ajudar. Roupas tiradas com sucesso. Olha o tanto de roupa, minha gente. A cama cheia de roupa. E é porque tem uma estendida pra eu pôr uma olhada ainda. Agora a gente vai sentar lá fora, amanhã já tá aqui, ó. Pôr do sol. Eu vou buscar na cadeira que ficou ali, ó. Pra me sentar aqui também. Pôr do sol tá lindo, né? Ó, minha cadeira. Cachorrinho. Aqui. Minha cadeira pra me sentar lá também. Os patinhos. Deixa eu dar zoom pra vocês verem. É que fofo. Marido e a mulher atrás. Marido na frente também atrás. A mãe ali. Sentada. E eu fui atrás de café e não achei. Minha irmã vai botar o café no fogão. Agora, né? Água. Tô encantada por aquele pôr do sol. Qualquer dia eu vou lá em cima daquela banca. Pra me gravar o pôr do sol pra vocês. É lindo, vocês precisam ver. Muito lindo. Ó. Tá vendo? Muito lindo, gente. Agora eu vou dar banana pra criança. Mãe tá preparando aqui a janta. Cuscuz. Ali é fato de balde buchada. E ela tá botando frango no fogo, né? Porque ela não gosta de... Porque vai deixar a buchada pra amanhã, na verdade. Vai deixar pra amanhã. Aí, tá preparando o frango. Já peguei as coisas aqui. Agora eu vou dar banho nas crianças. Antes de dar banho nas crianças, eu vou tomar café, né? Porque tem gente lá no banheiro. Aí tem como entrar, né? Vou esperar até minha pra poder dar banho nas crianças. Aí, enquanto sai, eu vou tomando meu cafezinho. Ó, cadê banho nas crianças? Maria tá aqui. Ó, Davi aqui. E você tá aqui, ó. Ô, Ju! Agora minha irmã e meu cunhado vai fazer broa, né? Que é rosquinha. Opa, gente, broa à noite. Presepada. Ai, ai. Já fez algumas aqui, ó. Tá fazendo mais ali? Todas lindas, maravilhosas. Tá linda, essa que tá fazendo mesmo, tá linda. Aí, tá laçando ali, né? Já fez essas aqui, ó. Aí vai fritar ainda, depois que ela fritar eu mostro pra vocês, tá bom? Como ficou. E mãe já tá reclamando. Nem terminou e ela já tá reclamando. Que ninguém vai querer comer. Agora eu vou tomar banho também. Eu peguei minha toalha aqui. Tá, tá aqui, ó. Tomando a cautela. Eu vou tomar banho depois de tomar banho, que minha irmã fritava e as rosquinhas. Aí eu mostro pra vocês, tá bom? Pronto, gente, ó. Aí vai. Aí as rosquinhas já ficou pronto. Vamos fazer o vídeo. Ó, minha irmã tá fritando mais ainda. Ali, ó. Mais ainda. Tá ruim, viu? Que horror.
Mentira, tá bom. Tá bom, tá querendo. Já comeu bem uns 4. Fiz sobrancelha de manhã. Pulinho. Agora a gente vai jantar. Agora tô aqui. Olha só a metade do povo que tem nessa casa. Oh. Oh. Aqui tem outro. Aqui é minha sobrinha. Ali tem mais. Que mais? Tem gente de... Todo lugar aqui tem gente. Em tudo que é lugar tem gente aqui nesse, nos quartos. Em tudo que é lugar. Aqui em todo lugar tem gente. Bom, agora eu vou colocar as crianças pra dormir. Vou trocar a fralda de Isadora. Bota a fralda de Maria. E a gente vai dormir agora. Aí depois eu falo com vocês. Ó, tem uma vagalama aqui no quarto. Aí eu matei porque os meninos ficam com medo dele. Ficam chorando sem querer dormir, com medo deles. Eu vou desligar a luz pra vocês verem aqui como fica, ó. Tá vendo? A luzinha deles. Lindo, né? É muito interessante as coisas deles, né? Ó, o que foi que aconteceu? O fio pegou fogo. Esse daqui, ó. Por que pegou fogo? As ideias. Assim, tá. Olha isso. Notícia à polícia? Eita, e agora? Ó, pra quem perguntou como a gente dorme, tá? Maria e Davi dormem ali. Eu e Isadora dormem assim. É assim que a gente dorme. Bom, gente, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostar desse like, se inscreva aqui no canal. E me siga no meu Instagram, que é leitsons_oficial, tá bom? As crianças estão dormindo. E eu vou dormir também agora. Tchau, até amanhã.